acesso nós pedala. Eu acesso nós pedala. Nós também acessamos nós pedala. E aí, meu? Você pega essa bicicleta e troca tudo o trem de espírito, porque esse trem aqui eu não quero ver isso aqui mais nunca na minha vida. Mais nunca, porque... Ô, oh, como é que você sobe? Olha aqui pra você ver. Você tem que olhar esse morro. Você desce um trem, sobe outro, eu não vejo isso aqui mais nunca. Vou pra baixo comigo, acabou. Vou chegar a segunda vez e falar com você, ó. Aposentei. Eu tenho agora só speed. Não, eu caí, porque eu caí, tava na grama, no meio das pedras. Eu caí e parei de respirar. Aí eu não consegui seguir em frente. Eu achei melhor desistir. Pô, mas parabéns. Pelo menos eu tentei. Teve gente que veio pra cá correr e nem voltou em cima da bicicleta. Nem trocou. Antes, parabéns. Como é que foi a prova aí? Vencedor da muito duro no começo, eu pensei que não ia dar conta. Perdi a garrafinha, mas na segunda volta eu achei uma perdida. Recuperei. Deu banho na galera, hein, bicho? Eu te falei, isso. Valeu, mano. Pai, a pista tá muito difícil. Muita subida aí, a descida tá até. Ali, logo a descida ali, no chegada ali. Tava caindo nas duas voltas, mas deu tudo certo aí, graças a Deus. Parabéns. Obrigado. Nunca segunda sub-15, e aí? Exato. É, valeu. Pista boa aí. Isso é uma boa prova. Parabéns. Como é que você fez mais, viu? Oh, meu parabéns. Participou, sabe como é que foi? Valeu, Felipe.